Um hotel de três andares está sendo construído. Cada andar terá 100 quartos. Os quartos serão numerados de 100 a 399 e cada um terá seu número afixado à porta. Cada número será composto por peças individuais, cada um simbolizando um único algarismo. Qual a quantidade mínima de peças simbolizando o algarismo 2 necessárias para identificar o número de todos os quartos? Galera! Quantas vezes o número 2 vai aparecer? Eu vou assim primeiro. Ó. Eu vou olhar de 100 até 199. Eu vou pegar primeiro assim. Ó. Tipo, vou começar 102, viu? 102 até 192. 102. 112. Eu vou pular a galera do 120 por enquanto. 112. É 132, 142, 152, 162, 172, 182. Porque tem a galerinha aqui do 120, ó. 120, 121. E aí, meu tinho, tá complicado, hein? 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129. Eu tô fazendo um por um praticamente, por quê? Eu fui fazer com a pessoa um pouco diferente, a pessoa viajou, eu fui fazer com outra pessoa também, viajou. Eu falei, velho, o problema é comigo. Eu vou um por um. Beleza? Aqui deu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Aqui conta dois, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deu 20 números. Contei duas vezes no 122. Deu 20. Presta atenção, galera. De 202 até 292, no primeiro momento, tem 20. Mas presta atenção. Tem uma partezinha aqui que não foi contada. Tipo, ó, 200. Tipo, aqui, quer ver? Ó? Deixa eu apagar aqui para você enxergar melhor. Consiga apagar aqui. Por exemplo, quando chegar em 200 e alguma coisa. Lá no 200, ó, presta atenção. Imagina que tá lá agora, ó. 220, 221, 222. Até cheguei em 229. Tá vendo esses rosinhas que eu aumentei? Serão mais 10 zeros que vão entrar na brincadeira. Então o 200, ele tem um pouquinho mais do que o outro. Ele tem 10 a mais aqui. Entendeu? Ele tem 10 a mais aqui. Só que aí você fala, Milton, não é só 10 a mais, não, ó. Presta atenção aqui no problema agora, eu expandi o problema. Não vai ser só 10 a mais não. O que entrou foi esse da frente que vai entrar em todo mundo, ó. 200, 201, 202 em todos os 200. Teve gente que contou só aqui. Entendeu, galera? Ou seja, eu vou ter que contar aqui esses dois que entrou, ó. 200, 201, 202 até 299, que é um total de ó... 100 números de 200 a 299 são 100 números. Então, vai aparecer esse 2 aqui na frente 100 vezes. Vai aparecer esse 2 na frente, 100 vezes aí, galera. Então é é 20 mais 100. Então ele tem uma quantidade um pouco maior, Ele tem 120. Então até agora nós temos 20 mais 120, já deu? 140, já dá para ser dispensão. Tchau, tchau, tchau. Já deu 140. Aí tem agora de 300 a 399. 300 a 399 vai repetir o padrão de 100 a 199. Serão 20 números. Então, ó, 20 com 120, 140 com 20, 140 com 20, 160 vezes que vai aparecer o algarismo 2. Aí. Beleza, brother?